Dizia o camarada Manuel Camacho que o secretário-geral do PCP vinha aqui para dar ânimo, para estimular. Não estou de acordo com ele. O maior estímulo é de vocês para o secretário-geral, para a CDU, com esta grande recepção, com este carinho, com esta presença combativa que é marca da população de Aljustrel. Teve do seu lado, nas pequenas e grandes lutas, em defesa dos postos de trabalho e do funcionamento da mina, em defesa dos reformados e pensionistas, a quem foi prometido pelo menos 300 euros de reforma e que hoje continuam com reformas miseráveis. Não esquecem os jovens, a quem foi prometido 150 mil postos de trabalho no país e mais postos de trabalho no Alentejo, e hoje há mais desemprego nesta região. Não esquecem que na defesa do serviço de saúde, na defesa da segurança social, na defesa do ensino público, houve uma força que não enganou, que não disse uma coisa em campanha eleitoral e fez outra na Assembleia da República ou na sua intervenção. Esta CDU respeitou, honrou o vosso voto pelo trabalho, pela ação, pela intervenção e pela luta.